Som, som, dois, três, som. Teste. boa tarde não é com alegria que nós abrimos essa sessão. Que é uma sessão de saudade dedicada ao acadêmico Adolfo Roires. A despeito do fato que nós sempre rimos muito na presença do acadêmico Adolfo Roires, que gostava muito de contar é, coisas engraçadas, principalmente a respeito de judeus, é, ele hoje nos faz muita falta e não é então com alegria que nós abrimos essa sessão. Mas aqui na academia, a gente tem a ideia de que, que foi bem colocada por Guimarães Rosa que as pessoas não morrem, as pessoas ficam encantadas. E enquanto nós pensamos nessas pessoas, elas estão entre nós, e é bom que a gente cultive isso, porque eu acho que isso faz parte da nossa confraria, faz parte da fraternidade que existe na nossa academia, e eu acho que este é um dos melhores e maiores fatores que fazem com que as pessoas queiram tanto entrar aqui. É a amizade, o que o francês chama de esprit de corps, que nós fazemos tudo para conservar e esperamos que ele seja conservado por todo o tempo que nós existirmos e que nós, como academia, existir. Então, eu gostaria de começar a sessão convidando os acadêmicos que vão falar a respeito do professor Adolfo Roers, há muita coisa a falar sobre ele. Então eu gostaria de chamar o acadêmico Omar da Rosa Santos para tomar assento, por favor, e o acadêmico José Carlos do Vale para tomar assento à mesa, por favor. Nós vamos fazer uma pequena modificação a respeito das mensagens de lembrança e nós vamos iniciar com o acadêmico Omar da Rosa Santos, a seguir falará o acadêmico José Carlos do Vale e, por último, o acadêmico Antônio Egídio Nardi. Então, nós vamos começar com o acadêmico Omar da Rosa Santos. Omar, por favor. Saúde, senhora presidente. Eu agradeço por haver sido convocado para participar desta lembrança. Eu e Adolfo nos aproximamos em três ondas. A primeira, em 1969, era eu egresso do serviço militar no Hospital Central da Aeronáutica, dirigido então pelo coronel Armando Melo, pai do nosso confrade Carlos Eduardo Brandão Melo, que nos reuníamos com regularidade. Adolfo, ex-oficial. Da Força Aérea Brasileira, não faltava as sessões. Onde apreciar, então, o refinamento das suas intervenções, sempre oportunas. A segunda, pelo ano de 1985, época da enfermidade pertinaz que cometeu meu chefe na clínica médica da UniRio, professor Jacques Uli, Adolfo prestava-lhe socorro constante, e assim o fez até o seu falecimento. Encontrávamos frequentemente a terceira e permanente tem sido a nossa contemporaneidade nesta Academia Nacional de Medicina. Desde então, a nossa convivência ascendeu de admiração até alcançar o patamar da amizade. Eleito vários meses antes de mim, em 24 de novembro de 1988, vim a merecer o seu voto associado no ano seguinte, lá se vão 35 anos. Reuníamos-nos com frequência na espera das sessões ou no restaurante vizinho do SENAC, onde desfrutávamos o mel temperado das suas opiniões, cravadas de singularidade oportuna, igualmente apropriadas eram sempre as suas opiniões nas sessões da secção de medicina. Mais alegres, felizes, frequentemente galhofeiros, embora sempre acisadas, eram os seus comentários, que sempre nos punham a refletir e, em geral, a concordar. Durante as sessões extraoficiais dos jantares, no Iate Clube, a que já se, vai se referir o confrade José Carlos do Vale, assim, sem que o percebêssemos, transcorreram três e meia décadas embaídos nesta inexorável avançar do tempo. Tudo se dava como para sempre de cruz. Meu Deus, eu não percebia o que ia, ó oh, Sus. Era a amizade via cruzes da plena luz que nos ligava a suportar nossa cruz. Foi ele o barco que se, que se engrava o rio. A singrar o rio impetuoso, a deixar nas margens contra a corrente, o regolfo. Foi o artífice mor no trato suntuoso, sempre com fraude incondicional, Adolfo. Obrigado. convido para fazer a sua alocução o acadêmico José Carlos do Vale por favor sim Excelentíssima presidente da Academia Nacional de Medicina Acadêmica, Eliette Buschelar. Excelentíssimos confrades que farão, fa, farão e já fez o secretário Marco Lu, ou secretário, desculpe, é, orador Omar da Rosa Santos, e quem fala, falará a seguir, Antônio Gidionardi. Estimados acadêmicos e acadêmicas, prezados convidados, família Adolfo Rores: o acadêmico Adolfo Rores é uma das personalidades mais emblemáticas da nossa Academia Nacional de Medicina. Um homem de talento invulgar, cultura abrangente e, sobretudo, dotado de um humor contagiante, um verdadeiro polímata. Tinha domínio de línguas como inglês, espanhol, It e grego. Conviver com Rores era uma experiência agradável. Tive esse privilégio por muitos anos. A biografia do acadêmico Adolfo Rores será aqui exposta pelo acadêmico Antônio Gilinardi e já o fez, de uma maneira sumária, o acadêmico Omar da Rosa Santos. De modo que eu vou lembrar um outro lado do nosso homenageado, que era o seu humor refinado. Ao lado dos acadêmicos José Rodrigues Coura, Adolfo Rois e Mário Corrêa Lima, após as reuniões das quintas-feiras, íamos jantar no Yacht Clube do Rio de Janeiro, que era um encontro de grande prazer. Ouvir as histórias do Coura e as piadas do Adolfo tornava esses encontros uma experiência muito agradável. Após algum desses jantares, sugeria a esses confrades que poderíamos convidar outros acadêmicos para fazer parte do grupo. Isso aproximada 14 anos. A proposta foi bem acolhida e tomei a iniciativa de passar a convidar outros confrades. Esse número estendeu-se para seis a oito por jantar. O repertório de anedotas do Rores era inesgotável, com impressionante capacidade de memorização. Destacam-se nesse repertório duas piadas clássicas, a do doutor Guilherme, que vai com a mulher a um cabaré na Lapa, e a do judeu no deserto, que achou uma lâmpada da qual saiu um gênio, que prometeu atender a dois pedidos do judeu. A piada do doutor Guilherme, Adolfo repetiu dezenas de vezes. Sempre que aparecia um acadêmico pela primeira vez, solicitávamos horrores que apontasse. Com um jeito único, ao final da história, arrancava gargalhadas de todos nós, mesmo daqueles que já a tinha ouvido. O sucesso era tanto que, ao cabo de algum tempo, eu dizia que a piada havia sido tombada pelo patrimônio da academia. Ser amigo do ator era um privilégio. Nós falávamos com frequência e era impressionante como ele estava sempre bem-humorado. Alguns momentos hilários que me lembro eram aqueles que, quando o orador se estendia na tribuna da academia, cansando o auditório, ele virava para mim, sentado ao seu lado, e dizia vamos abatê-lo a palmas. Ou então, na hora do chá acadêmico, ele comia camarões uns atrás do outro, e quando alguém se aproximava, ele dizia: De pilhéria, não coma, não, esse camarão está estragado. Quando, recebi telefonema em casa, quando recebia telefonema em casa, textos desagradáveis, oferecendo alguma coisa inútil, perguntava a ele que queriam falar com Adolfo Rores. Ele respondia: O seu Adolfo não está, a Polícia Federal esteve ontem aqui e o levou preso. Toda a intervenção que Rolins fazia no plenário da academia era uma demonstração de cultura e erudição. Era um prazer ouvi-lo. A ausência dos acadêmicos José Rodrigues Coro e Adolfo Borges criou uma lacuna nos jantares do Iades, mas me propus a continuar essa tradição. Eles fazem muita falta. O Adolfo é insubstituível e sempre lembrado. Os jantares têm sido bem concorridos, com uma média de 10 a 11 participantes por vez. Continua um sucesso. O acadêmico José Lemos Lopes, ao receber Adolfo Bolsch na academia, falou: a academia o escolheu por sua carreira científica, por seus dotes de professor, pelo seu caráter de homem, pela sua personalidade expansiva e até eufórica, e por seu convívio amável. Adolfo, no seu discurso de posse, fez referência a Lemes Lopes como seu grande mestre e dizia, ao voltar ao Instituto de Psiquiatria da Universidade Federal do Rio de Janeiro, tive a sorte de encontrar seu diretor, o professor Lemes Lopes, que me acolheu de braços abertos. Ali fiz minha carreira de instrutor de ensino superior até professor titular. Ao atingir a mais alta qualificação na hierarquia docente, Cabendo-me por concurso a disciplina de psicologia médica, conheci perfeitamente a grande responsabilidade que assumia, em primeiro lugar, em virtude da herança espiritual dos que me antecederam, Leme Lopes e Portela Nunes, além de Danilo Perestreu. Leme Lopes, que presidiu a Academia Nacional de Medicina, foi um grande inspirador de Adolfo Rois. Adolfo, se vivo fosse, teria completado ontem 94 anos. Agradeço à diretoria da academia, em nome da sua presidente, acadêmico Eliádio Fuskelar, por ter me dado essa oportunidade de lembrar deste meu amigo extraordinário, o imortal acadêmico professor Adolfo Poit. Eu passo agora a palavra ao acadêmico e primeiro vice-presidente, Antônio Egidio Nardi, e peço desculpas aos acadêmicos, porque eu terei que me ausentar por alguns minutos por assuntos burocráticos da academia. Boa tarde. Quero cumprimentar, em primeiro lugar, os acadêmicos que compõem a mesa e são oradores como eu aqui, o acadêmico Mar da Rosa Santos e o acadêmico José Carlos do Vale, Senhores acadêmicos, família do professor Adolfo Roires, senhores e senhoras convidados. É muito emocionante falar do professor Adolfo Roires, porque Tive contato com ele desde a época de graduando na Faculdade de Medicina até me tornar aqui acadêmico e conviver com ele em diversos momentos, que eu irei apresentar em alguns slides. O professor Adolfo Royers é uma figura ilustre na psiquiatria e na psicanálise, deixando um legado notável. Que abrange uma vida inteira de contribuições. Como foi dito aqui, ele nasceu no dia 22 de maio de 1930 em Bento Ribeiro. Seus pais, Nathan e Pérlean Hoyres, eram imigrantes judeus da Basarábia uma região marcada por uma história turbulenta. Volta e meia era invadida pela Romênia, volta e meia pela Rússia, e isso sempre resultava em questões relacionadas à identidade, ao que o professor Hoyres se dedicou a estudar mais tarde. Essa história tumultuada da terra natal de seus pais incutiu nele um profundo apreço pela justiça, pela liberdade e pelos direitos fundamentais dos indivíduos. Esse profundo sentimento de justiça foi influenciado por diferentes injustiças que o testemunhou por exemplo durante a ditadura do estado novo no brasil quando a polícia política invadiu brutalmente a casa de sua família em busca de provas dos alegados laços comunistas de seu pai isso deixou uma marca duradoura no professor roers essas experiências alimentaram seu compromisso inabalável com os princípios dos direitos humanos e da justiça social que tornaram parte integrantes da sua vida profissional. O professor Hoydis se formou na Faculdade Nacional de Medicina e ainda na faculdade teve contato com renomados psiquiatras, como o professor Maurício de Medeiros e o professor José Leme Lopes. Se formou em 1945. Já totalmente encantado pela psiquiatria, e contra o conselho de sua mãe, que o queria como médico de laboratório. Tornou-se estagiário no programa de treinamento em psiquiatria, patrocinado pela Divisão Nacional de Saúde Mental do Ministério da Saúde, no Centro Psiquiátrico Dom Pedro II. Após completar o treinamento de um ano professor Rores foi convidado para ingressar no programa de treinamento em psiquiatria como auxiliar de ensino, sem nenhum salário. E mais tarde foi é, contratado é, pelo professor Leme Lopes no Instituto de Psiquiatria da Universidade do Brasil, na época. O professor Rores começou a construir a carreira no setor público em 1955, quando ingressou no Dissam, e foi lotado no asilo judiciário Heitor Carrilho. De 58 a 62, serviu na Força Aérea Brasileira como oficial médico especializado em neuropsiquiatria. Em 65, o professor Royles deu os primeiros passos para seguir uma carreira acadêmica em psiquiatria. Ele contactou o professor Lemi Lopes, que na época era chefe do Instituto de Psiquiatria, da UFRJ. E começou a trabalhar como instrutor clínico não remunerado. No ano seguinte, foi promovido a professor assistente e consolidou um compromisso vitalício com a UFRJ. Em 1970, o professor Hoyres completou sua formação psicanalítica e tornou-se membro associado da Sociedade Psicanalítica do Rio de Janeiro. Quatro, an quatro anos depois. Alcançou o prestigiado status de membro titular e analista docente dessa sociedade. Também em 1970, o professor Horaes foi premiado com o título de Livre Docência em Psiquiatria pela UFRJ. A próxima conquista foi a nomeação como o primeiro professor titular de Psicologia Médica da UFRJ, após um processo seletivo público bastante concorrido contra algumas das mentes mais brilhantes na área no Brasil. Sua tese para o processo seletivo de professor titular foi a questão da identidade médica. Sempre a identidade como um ponto importante dos estudos do professor Royers. Ele tratou nessa tese dos desafios que os médicos enfrentam ao abrir mão de suas funções profissionais quando adoecem. Criou e dirigiu o serviço pioneiro de psicologia médica do Hospital Universitário Clementino Fraga Filho, que trouxe a psiquiatria, a avaliação e o tratamento psicológico para pacientes internados e ambulatoriais, bem como para a equipe médica. Ele também instituiu o Programa de Orientação Psicopedagógica e Profissional, conhecido como POP, da Faculdade de Medicina que tem como objetivo ajudar estudantes com problemas a superar crises evolutivas e dúvidas sobre questões pessoais, vocacionais e identidade, assim como recuperar o prazer em aprender, bem como corrigir déficits no seu processo de aprendizagem. Esse programa POP existe até hoje e foi é, saiu da Faculdade de Medicina para toda a universidade. Em 1988, como foi dito pelo o acadêmico José Carlos Duval e o professor Roynes, foi eleito como membro titular dessa nossa academia. Foi recebido pelo acadêmico Leme Lopes, consolidando assim seu lugar entre médicos mais destacados do Brasil. Como pré-requisito para a sua aceitação na academia, apresentou a tese intitulada As implicações psiquiátricas da iatrogenese. Ele ocupou a cadeira 46 que tinha Afrânio Peixoto, que tem Afrânio Peixoto como patrono. O professor Adolfo rodrigues também era filiado a numerosas sociedades científicas nacionais e internacionais, como a Associação Psiquiátrica do Rio de Janeiro, Associação Psiquiátrica Brasileira, Associação Mundial de Psiquiatria, Sociedade Psicanalítica do Rio de Janeiro, Associação Psicanalítica Internacional, e era também membro da Academia Brasileira de Medicina Militar. Em 2013, recebeu uma merecida homenagem da UFRJ, que lhe conferiu o título de professor emérito. Esse foi o reconhecimento do seu compromisso ao longo da vida com o campo da psiquiatria, psicanálise e educação médica. Sua devoção para o bem-estar psicológico dos indivíduos, desde criminosos até estudantes de medicina, e sua exploração dos meandros da questão da identidade, como eu falei, fomentada pela história de sua família e por suas próprias experiências, enriqueceram muito a nossa compreensão da integralidade do ser humano. O professor Hoyres foi um indivíduo notável, cuja vida dedicou-se à busca do conhecimento, a melhoria da sociedade e ao avanço das áreas médicas e psiquiátrica em particular. Apaixonado por defender a justiça, os direitos humanos e o bem-estar dos indivíduos, deixou contribuições tanto no campo profissional como como educador, e seu legado continuará a inspirar as gerações futuras no domínio da psiquiatria e da medicina. Ele era também uma pessoa muito calorosa um professor inspirador, um conversador encantador, um contador de piadas excepcional e um verdadeiro amigo para os seus amigos. Nós, seus discípulos e, mais tarde, amigos, sem dúvida, sentimos muito a falta dele. Eu selecionei uma série de fotos que nos fazem lembrar do professor Adolfo Reulis. A primeira é o professor Adolfo Rores me arguindo no meu concurso para titular. Eu tive, claro, eu falo isso depois de ter sido aprovado, né? Eu tive a grata experiência de ter sido examinado pelo professor Adolfo Rores quatro vezes, quando eu fiz o concurso para professor e entrei como professor adjunto, quando depois fiz a livre docência. Na Unirio, o professor Adolfo Roires também era da banca. Depois no meu concurso para professor titular, na época era concurso público, e depois quando me candidatei aqui para a academia, também fui examinado pelo professor Adolfo Roires. Essa é a banca do da minha do meu concurso para titular. Ali o professor Adolfo Rogues, professor Valentim Gentil, titular da USP, professor também acadêmico Eustáquio Portela Nunes, e do outro lado nós temos o professor eh, José Alberto Del Porto, da Unifesp, e o professor Otton Bastos, da Universidade Federal de Pernambuco. Aí já era após o concurso, pelo meu sorriso, vocês podem imaginar qual foi o resultado. Mais tarde, quando eu fui receber a medalha de titular da UFRJ, é, a minha comissão de honra foi composta pelo professor Adolfo Roires e pelo professor Eustáquio Portela Nunes. Aí nós estamos para começar a entrada no salão. E aqui, já entrando no salão, acompanhado pela comissão de honra e inúmeros convidados presentes. Mais tarde... Quando me comecei a namorar a academia, fui recebido também muito bem aqui pelo professor Adolfo Rodes, aqui eu ainda era candidato a candidato, e o professor Adolfo Rodes fez comentários vários a respeito da minha apresentação sobre transtorno de pânico. Depois eu fui eleito no mesmo dia, fizemos campanha juntos. O acadêmico Arno von Ristoff e no jantar que realizamos no Yacht Club para comemorar as nossas eleições, minha e do acadêmico Arno. Aqui uma foto também com o professor Eustáquio Portela, acadêmico Eustáquio Portela e o acadêmico Adolfo Rodrigues. Quando eu tomei posse na academia, quem me recebeu foi o acadêmico Eustáquio Portela Nunes. E eu substituiu o professor Portela na cadeira número 3, mas quem me entregou o diploma foi o professor Adolfo Roires. Aqui a entrega do diploma e a nossa presidente Eliete Busquelar, na época era secretária geral da Academia. Aqui na festa de posse, que foi no Museu Histórico Nacional, Aqui, uma outra foto é, comemorando entre nós a emerência do professor Royce, ele já com a medalha de emérito. Professor Talvani, essa foto eu coloquei especialmente para o senhor, nós três, professor Talvani, também acadêmico e psiquiatra ilustre, e comemorando a emerência do professor Royce. Nós realizamos aqui um simpósio sobre a maconha e o professor Hoyres presidiu esse simpósio. Temos aqui uma foto desse momento. E num simpósio de transtorno bipolar, com vários psiquiatras do Brasil e também com o atual presidente da seção de medicina, o acadêmico Galvão e o professor Hoyres sempre participando, sempre fazendo comentários inteligentes e é, pertinentes para a ocasião. Aqui, na UFRJ, quando o professor Hoyres recebeu o, a emerência, eu fiz parte da comissão é, de honra que o acompanhou para receber. Nessa outra foto, nós vemos o acadêmico Henrique Moura, o acadêmico Roberto Medronho e acho que tem ali também o acadêmico Alberto Schneider. Só que o tempo passa, né, Alberto? <laughs> nessa nessa festa, é, meus pais foram. Aqui uma foto é, o acadêmico Roriz com os meus pais, que admiravam muito o acadêmico Adolfo Roriz. Meu pai era psiquiatra também e Admirava o trabalho do Hoyres. Aqui um momento afetivo num jantar do Iate, é, um momento onde nós fizemos um, uma comemoração para a emerência. E aqui algumas fotos dos jantares. Né? Alguns acadêmicos aqui nessa foto já estão também assistindo essa esse momento aqui de lembrança junto com o professor Hoyes, mas as fotos ficam e sempre eu noto que eu estou do lado do professor Hoyes, assim como nessa outra foto aqui também professor Talvani, acadêmico José Carlos e vale, tantos outros é, presentes, esses momentos são sempre inesquecíveis. Aqui uma foto numa, num encontro informal, onde temos inúmeros acadêmicos aqui presentes nessa foto, Há alguns, como eu falei, assistindo essa sessão junto com o professor Adolfo Reudes. Eu ordeno uma disciplina de história da psiquiatria e entre os pontos importantes dessa disciplina. É homenagear psiquiatras brasileiros e internacionais que merecem ficar para a eternidade, tanto nas revistas quanto na internet. E nós, eu e o psiquiatra, professor titular da Universidade Federal Fluminense, professor Mauro Mendlovitz, publicamos esse editorial, que por coincidência ficou pronto essa semana, o PDF final eu passei a todos os acadêmicos pelo whatsapp se por acaso alguém não recebeu e deseja receber é só falar comigo que eu posso enviar até de forma impressa se for necessário mas vários acadêmicos é, teceram elogios ao, ao editorial mas certamente o editorial é digno de elogios porque ele traz toda a história de uma pessoa muito querida, muito afetuosa. Tanto que, para terminar, eu selecionei esse beijo que o professor Rores me deu na testa no dia da minha posse e que nós temos ali a nossa presidente, Eliette Busquelar. O professor Rores certamente está assistindo a esse momento e deve estar muito feliz com a nossa reunião aqui. Obrigado. Vamos abrir para a palavra dos acadêmicos. Acadêmico Alberto Schneider. Boa tarde, excelentíssimo senhor vice-presidente da Academia nacional de medicina, representando neste momento a nossa ilustríssima presidente, professora Eliete Busquelá, acadêmica professora, demais componentes dessa ilustre mesa, prezados acadêmicos, demais convidados e a família em especial. Eu pedi a palavra primeiro para falar em nome da Faculdade de Medicina. Na qualidade de diretor, atualmente em exercício nessa instituição, eu não poderia deixar de incluir uma palavra de respeito e admiração que a nossa instituição tem por um professor que faz parte desse grande panteão que aqui foi mencionado, lembrando o professor José Leme Lopes, que foi presidente dessa casa duas vezes, salvo melhor juízo, e também diretor da própria faculdade de medicina da UFRJ, professor Portela, que aqui foi mencionado, e agora os seus discípulos que virão. E nós temos uma grande e magnífica representação aqui, que é o professor Nardi. Portanto, a faculdade de medicina também sente-se é, com muito pesar, mas com uma grande admiração, como eu disse emprestar essa homenagem ao professor Hoyres. Eu tive a oportunidade, professor Hoyres, de privar alguns momentos em sua casa, e ele sempre me chamava no horário do chá, e esse chá era preparado com todo cuidado, e contava muitas piadas, como foi dito, no humor fino, humor judaico, só que ele falava em ídolos. E eu dizia, por eu ter minhas origens judaicas, ele pensava que eu era versado em índios e eu absolutamente não sou. Então, eu dizia, professor, vamos falar no nosso idioma pátrio para entender as suas piadas. Mas eu acho que muito da formação do professor Rores, do seu próprio perfil, é o perfil da comunidade judaica. Esse humor é, sarcástico, muitas vezes a ironia, que traz junto uma certa autodepreciação, isso eu acho que forjou um pouco a alma do professor Hoyres, o divã, por assim dizer, que é uma característica da comunidade. Um outro momento que eu gostaria de ressaltar é a participação sempre do professor Hoyres em todas as solenidades, pelo orgulho que tinha em ser um professor da Faculdade de Medicina da UFRJ. Importar, juntamente com a medalha da Academia Nacional de Medicina, a medalha de professor emérito de nossa instituição. Isso ele fazia questão, na maioria das fotos, eu acho que se não todas que nós temos, ele está com o seu galhardão de professor emérito da Faculdade de Medicina da Universidade Federal do Rio de Janeiro. E, por fim, eu gostaria de lembrar uma passagem que eu até mencionei quando da posse de professor emérito de um outro ilustre acadêmico, professor Henrique Moura, e eu fiz uma citação de atribuída a Benjamin Franklin, que ele gostava muito e que dizia de uma forma bem resumida é, que são três coisas, as três coisas mais difíceis no mundo são perdoar uma ofensa, guardar um segredo e aproveitar o tempo. E isso eu creio que o professor Horges aproveitou muitíssimo com a sua longeva e profícua vida. Então, eu presto aqui, mais uma vez, uma homenagem, não ao falecimento, mas à vida do professor Hores e continua entre nós, pelo menos na nossa memória, nas nossas emoções, e junto à família, aos seus descendentes e aos seus discípulos. Muito obrigado. Acadêmico Maurício Nunes. Senhor vice-presidente, caros confrades, família do nosso querido professor Adolfo, convidados. É, eu pedi para manifestar duas passagens rápidas que, que talvez caracterizem bastante a, a personalidade do professor Adolfo. Mas o Zoradouf me recebeu assim com muito carinho quando eu me candidatei à academia e ele frequentava muito a minha cidade, Petrópolis. E ele brincava muito comigo, me provocava, ele era um poliglota em várias línguas, mas ele, ele me provocava em árabe, e eu não sabia falar nada em árabe, a gente ficava trocando aviso uma palavra ou outra. De modo que, eh, acabei numa determinada situação, eu comprei um dicionário de árabe, dei para ele <laughs> e fiquei com um para mim, e a gente ficava brincando. Todas as quintas-feiras ele me ensinava uma palavra e eu ficava entendendo com ele. Bom, eh, para lembrar que, eh, numa dessas passagens, o, o professor Adolfo eh, frequentava muito Petrópolis com a sua companheira, a Gilda, e eu tive a oportunidade de. de em dezembro de 2018, no Natal de 2018, ele estava em Petrópolis, eu o convidei e ele foi passar o Natal na minha casa. E ele foi um momento muito, muito interessante, muito muito profícuo para todos nós. E tempos mais tarde, o Adolfo também me deu um pijama de flanela. E falava assim: Maurício, Petrópolis é muito frio, então esse pijama é para aquecê-lo no inverno. Eu até hoje, no inverno de Petrópolis, quando coloco aquele pijama de flanela, eu me sinto abraçado pelo professor Adolfo Róes, acadêmico presidente Pietro Novellino. Excelentíssimo senhor presidente. É Antônio Gigiunardi, que neste momento representa a nossa presidente, Eliette Voskelá, é oradores brilhantes que me precederam, né? Omar da Rosa Santos, José Carlos do Vale, e Vossa Excelência, senhor vice-presidente. Eu não poderia deixar de dizer essas palavras e são palavras que remontam a uma amizade fraterna, em que é eu sendo de origem italiana, ele sempre tinha umas expressões é, interessantíssimas sobre é, a língua é, pátria minha, né? e eu queria dizer apenas o seguinte: tudo isso que foi dito eu aprendi com o acadêmico Omar da Rosa Santos, que Virgílio, 400 anos antes de Cristo, disse, Labor omnia vincis improbus. O trabalho persistente vence tudo. Foi o que é, nós podemos assistir nessas rápidas apresentações. E tudo isso também... Pelo fato de ter uma família maravilhosa, que eu aqui reverencio, é, em todos da família Rodrigues E queria, para não me alongar, dizer: já foi dito em parte pela presidente, mas eu completo, e que é, Guimarães Rosa, um dos grandes escritores, médico mineiro dizia e as pessoas não morrem, ficam encantadas. Portanto, a Dr. está encantado nas paredes desta casa, que perpetuam a sua memória e que reverenciam a um dos mais eminentes eh, acadêmicos e psiquiatras profissionais como V. Excelência é, ressaltou. Muito obrigado pela oportunidade de dizer estas simples palavras e eu termino dizendo que, na ótica de Richter, a saudade é o único paraíso do qual nós não podemos ser removidos. Muito obrigado, Sr. Presidente. Honorário Talvani de Moraes. Senhor presidente, exercício. Senhores oradores, confrades ilustres, família do professor Adolfo Roeres, meus acadêmicos, senhoras e senhores convidados. Eu poderia falar muitas palavras sobre Adolfo, cuja convivência eu tive ao longo de muito tempo eu conheci a Adolfo em 1964, quando ainda eu era acadêmico de medicina, e ele me iniciou na psiquiatria. Foi meu professor, e por coincidência, dois anos depois, quando eu me formei, em 96, ele foi meu chefe na enfermaria feminina do Instituto de Psiquiatria, e travamos uma amizade profícua. Mas todas as palavras que eu pudesse dizer já foram ditas pelos colegas, que demonstraram a qualidade do caráter do Adolfo, da maneira de ser do Adolfo e, acima de tudo, da singularidade das observações do Adolfo, tanto profissionais como humanas. Eu posso reduzir tudo o que eu teria que dizer aqui e que já foi dito pelos colegas dizendo que Adolfo tanto na ciência psiquiátrica como na psicanálise e na convivência humana, ele teve a sua trajetória entre nós marcados fundamentalmente pelo humanismo. Então Adolfo Rogers foi um psiquiatra humanista. Sempre lutou pela questão dos direitos individuais, sempre lutou pelo esclarecimento das questões da relação da sociedade com os nossos pacientes doentes mentais e sempre marcou a sua trajetória não só pelo conhecimento e pela cultura, mas pelo desejo de ensinar, de passar aos outros colegas mais jovens as suas noções humanísticas que marcaram a sua biografia. Então, para todos nós, como disse o Professor Pietro Dovelino, ele está marcado exatamente numa situação de alguém que se perpetuou pela qualidade da sua maneira de viver e pela qualidade do trabalho técnico que desempenhou. Eu realmente fico muito emocionado porque quem me trouxe para essa academia foi o Adolfo. ele um dia brincando com aquele humor dele me ligou. Quem atendeu foi a minha empregada de casa e tomou um susto, porque ela disse, quem quer falar com ele? Ele disse, é o professor de balé dele, que ele esqueceu as sapatilhas aqui no curso. Então, na realidade, ela ficou um pouco assustada com o recado, mas eu expliquei a ela que aquilo era uma verve humorística do professor Adolfo. E, nesse momento, é que foi que ele me comunicou, olha, eu acho que você devia ir para a academia. Eu digo, não, Adolfo, não, não tenho. Brinquei até com ele, não tenho nenhum estofo para ir para a academia. tem sim. E quero lembrar a você o seguinte: se você for para a academia, você será imortal, mas não será jamais imorrível. Quer dizer, fez, fez até uma brincadeira nesse momento. Então, a minha homenagem à memória do Adolfo, aos familiares a família que ele tanto prezava e cultivava né? a afetividade e aos colegas depoimento depoimentos que foram feitos aqui mostram a qualidade do ser humano que é o ponto que eu acho pelo qual ele primou na sua existência junto a nós e hoje é uma memória muito querida porque ele nos ensinou realmente como deveria ser a psiquiatria e a psicanálise que ele exercitou ao longo de sua vida? Muito obrigado. Acadêmico Jefferson Magalhães. Esteve com na presidência e de demais membros da mesa. Colegas confrades, família do professor Adolfo Rocha, convidados. O professor Adolfo Rocha, além de sólido conhecimento psiquiátrico, tinha uma base neurológica muito sólida. E isso, realmente, ao lado disso, ele era uma pessoa extremamente culto, E, além de extremamente culto, ele trazia alegria para essa casa. Todos nós nos lembramos da, do nosso lanche. Dos comentários das piadas que o professor Arroz Fábio fazia. Mas o Adolfo Reis, além de um grande conhecimento neurológico e psiquiátrico, ele tinha também uma, uma verba fantástica. Isso ele deixou uma memória de alegria nessa casa. Esse é o quarto abaixo, mais, mais importante sua homenagem, é a alegria que o professor Arroz Fábio deixou nessa casa. Todos nós, lembramos, todos vamos ao lanche, não devemos esquecer de Adolfo Rórez e os comentários que ele fazia. E. Na ponta dos comentários, todo mundo sabe que estava o Camarão. Não esquecemos do Camarão e das qualidades que ele atribuiu ao Camarão para que só passe mais para ele. Muito obrigado, Aiz, Capitão Mais algum acadêmico deseja fazer uso da palavra? Oswaldo Moura, Brasil. Excelentíssimo presidente, acadêmicos, colegas presentes, eu só queria dizer umas palavras a saudade, desculpe, professor Adolfo Rodes, uma das pessoas mais é, cultas, uma personalidade extraordinária que eu conheci e até agradecer a ele a oportunidade que ele me deu, deixando aqui um abraço para a sua família, em especial para a Cláudia. A quem me honrou com a confiança de indicar o nome, meu nome quando ela precisou em um momento da vida. Obrigado. Mais algum acadêmico? Professor Sabará. Senhor presidente, mesa diretora, queridos colegas, Queridos amigos presentes, não poderia deixar de passar essa oportunidade para registrar que o nosso convívio com Adolfo trouxe para cada um de nós a experiência de uma inteligência brilhante. Adolfo era um colega que tinha na lavra de suas palavras a essência da qualidade de um humanista e sobretudo expressava através da sua verve um humanismo ímpar e foi assim que eu aprendi a admirá-lo pedi a palavra para que esse registro ficasse de que perdemos nós um dos mais brilhantes acadêmicos que aqui e com quem convivemos. Adolfo era amigo inseparável de seus amigos. E eu tive o prazer de estar nessa relação. Esse é o meu registro. Muito obrigado. Vou passar a palavra, então, aos familiares. Cláudia, você quer falar, por favor? Fica até difícil a pessoa falar depois de tantos depoimentos bonitos. Então, crescer com a amizade, com o afeto do meu pai, foi um dos melhores presentes que ele me deu. O melhor presente que dei para ele foi cuidar de cada detalhe da saúde dele e do bem-estar por três anos consecutivos na fase mais difícil da sua vida, na qual ele estava acamado. Hoje olho para trás e sinto paz e felicidade por ter conseguido retribuir um amor que não se mediu com palavras. Mas com atitudes. Quero agradecer a presença dos acadêmicos, da acadêmica, aqui nesse momento muito importante para todos nós. Agradecer a presença da família, dos oradores que dividiram essa apresentação comigo. O professor Omar da Rosa Santos e José Carlos Duvalho, e dizer que um bom professor nunca morre, né? ele apenas deixa de dar aula, mas estará sempre presente em nós. Muito obrigado. Está encerrada a sessão.